previsão nesse dia à tarde era de ventos muito fortes, entre 3 e 7 da noite. O meu plano era velejar entre 3 e 6 da tarde. Para relembrar do episódio anterior, o vento estava vindo de sul. O círculo amarelo era onde eu estava pretendendo velejar, onde a superfície estava mais tranquila e mais lisa. O ponto vermelho maior é onde tinha mais ondas na lagoa. As setas vermelhas e amarelas indicam aonde eu estava fazendo o meu trajeto. No segundo episódio, eu estou na porção norte. Aqui eu estou na porção norte fazendo o trajeto da seta amarela. Eu estou subindo até o meio da lagoa para então cambar, coisa que eu estou fazendo agora, e descer para a porção mais protegida, onde a superfície está mais lisa. É aqui que eu pretendo adquirir as maiores velocidades. Acompanhe essa descida. Eu estou indo na mesma direção que as ondas. Nesse momento, a câmera já está embaçada, por isso essa imagem que parece que eu estou num nevoeiro. Nesse ponto, bateu uma rajada mais forte, eu consegui uma boa velocidade. Repare como as ondas vão diminuindo e a superfície vai ficando mais lisa. Nesse ponto, o vento vai ficando mais fraco e as rajadas vão entrando com mais dificuldade. É aqui que eu volto a subir, até o meio da lagoa onde o vento está mais intenso. A volta para o meio da lagoa eu faço no contravento. Perceba como a retranca está mais no meio da embarcação. Eu procuro a orça máxima aqui, sempre prestando atenção nas rajadas. Aqui eu observei que havia uma rajada forte, cambei rápido para aproveitar o momento. Thank you.
Eu refaço o procedimento, dou a cambada e regresso para o meio da lagoa. Aproveito todas as rajadas fortes que entram, independente do ângulo da vela com relação ao vento. Ao fundo você consegue observar o veleiro do Augusto da Escola de Vela Sul da Ilhas, um day sailor. Nesse dia ele estava com alguns alunos no veleiro. Foi um dia de muito aprendizado, não só pela adrenalina da velocidade e das rajadas intensas, mas por entender melhor como funciona o equipamento em condições tão fortes e extremas, entender como o equipamento sofre com o estresse desse tipo de situação e a tomada rápida de decisões e entender os limites ao que você pode se submeter e a embarcação pode se submeter também. Essa descida foi excelente. Foram várias rajadas que eu consegui aproveitar e adquirir altas velocidades. Logo vou adquirir equipamento para conseguir medir minha velocidade. Thank you.
Aqui estou usando meu dispositivo especial para a retirada de água da embarcação. Retranca e câmera na água, como você percebeu aí. Aqui eu emparelhei com o veleiro do Augusto, da Escola de Vela Sul da Ilha. Esse é um day sailor. O Augusto estava dando aula para dois alunos da escola. Há 4 meses atrás, eu estava na mesma situação que eles, com o Augusto me dando aula aqui na lagoa. Aqui já estávamos perto da borda da lagoa, era hora de retornar. Repare como tem onda desse lado aqui, onde o vento é mais intenso. Aqui eu estou surfando as ondas de lado.
e quando eu acerto o ângulo da vela com relação ao vento, olha a velocidade. Acredito que esse foi um dos percursos mais longos que já fiz com uma boa velocidade. Aqui eu recolhi um cabo para o Augusto que havia caído na água. E agora vou tentar arremessar o cabo para o Augusto no veleiro.
Não deu muito certo. Muito vento, o cabo caiu na água novamente. E depois o Augusto conseguiu encontrá-lo. Aqui já estamos bem adentro da porção norte da lagoa, em frente à sede do Parque Municipal da Lagoa do Peri. Repare que a superfície aqui está bem mais lisa, o vento sul. Veja nessa foto a ponta onde separa o meio da lagoa e deixa a área mais protegida, e nos pontos vermelhos onde tem mais ondas. Nesse momento estamos velejando nesse ponto amarelo da lagoa. Repare a superfície como está mais lisa, como não tem onda. Aqui já estou retornando para o ponto de mais vento no meio da lagoa. Aqui entra uma rajada muito forte. Como em outros momentos, eu deixo o vento passar pela vela. Não caço muito a vela, não me coloco numa situação de deixar o vento inflar muito a vela, porque é muito forte. Isso força muito o equipamento e eu também posso capotar o veleiro facilmente. Nesses trechos eu já não estou mais protegido pela ponta do meio da lagoa. Pare como fica bem mais difícil a navegação, com bastante ondulação e o vento bem mais forte. Aqui eu já estou no retorno para a base da Escola de Vela Sul da Ilha. Thank you.
Foi um dia de velejada de muito aprendizado aqui na lagoa. 3 horas constantes de ventos fortes, rajadas incríveis e muito aprendizado. E o tempo passa tão rápido que você não percebe. Vai perceber depois quando você começa a entender que você está já ficando bastante cansado. Aí você percebe que ficou horas velejando. O primeiro dia de vento forte aqui na lagoa foi parecido com hoje. Muitas emoções, um pouco apreensivo, mas muito gratificante. E agora eu retorno para a base, a Escola de Vela Sul da Ilha. Para aulas de vela e passeio, link na descrição. Obrigado por assistir e estar comigo mais uma vez nessa velejada. Não se esquece de compartilhar e deixar o seu like. E siga o canal, faça parte dessa comunidade e ajude a crescer e impactar mais pessoas que gostam de vela, assim como você. Veja aí nesse finalzinho como o vento estava forte e difícil. Mas é caindo que a gente tem a oportunidade de se levantar e aprender. Bons ventos e te vejo na próxima.